Tucandeira. Tucandeira. Cara, uma picada dessa dura mais ou menos quanto tempo, Odido? Diz que é 24 horas, né? Tá viva? Tá viva? Tem uns que estão vivos. Mete a mão aí. Este passagem do adolescente até quando ele vai casar. São 20 vezes, 21, para ser um guerreiro, para ser um bom esposo. Esse tucandeira, que a festa é aí, festa do choro. Festa do choro. É, mas o guerreiro não chora, não. O acupói tem meu BVM, o acessa carató, Niurana aldeia essa rua a pé. Esse bom dia, muito bom estar aqui visitando a nossa aldeia, nome da aldeia essa rua a pé, casco de tatu. Aqui, nome Cunã, que no português farmácia, onde faz remédio natural da casca, raiz. Tem um remédio aqui, por que você pensar se faz? Aqui, nome fumeiro. Onde temos cabeça de macaco para remédio, onça, garganta de guariba, tudo para remédio. Aqui, temos 72 tipos de folha, raiz e casca. Uma fermentação de mais ou menos um ano. Esse perfume. Pátria e coisas boas, proteção. Hoje a gente tem 190 potes enterrados fazendo perfume. Quer sentir? Maravilhoso! Então esse perfume natural... Cara, não tem ideia, ó. Quando Sim. alguém vem visitar e quer um perfume, espreme para tirar só a essência. Muito bom. Aqui temos uma mistura. Copaíba, andiroba e mulateira. Essa mistura para dor, para baque, para dor nas articulações, reumatismo, dor na junta, então puxa a noite antes de dormir. Muito bom. Muito vácuo, César. E aqui pomada. Esse só para artrite e artrose. Muito bom também. Esse folha. Mais ou menos 32 tipos de folha. E banha. De que? Banho de que? Cobra? Temos um sucuriju, puraqué, uma variedade de banho de animal e folha. Paco, então aqui também, como eu falei, cabeça de jacaré, aqui. Isso se raspa e faz o pó. Para quando alguém se corta grande, pode jogar em cima para estacar o sangue e cicatrizar rápido. Então aqui, Cunã, antes de terminar, vou apresentar aqui. Esse nome, Uruqueré. O desenho, paz, amor, prosperidade. É como uma proteção. Vaco? Vaco. Então Cunã, muito vaco pode ter meu BVM, vaco cessa carató. Muito obrigado por estar visitando a nossa aldeia e nossa farmácia. Quiser conhecer, pode vir aqui. O Santaré é pro suporte. O cara vai pro suporte e Deus mandou para nós. Esse aqui é onde nós estudamos o nosso idioma. Também o português. Agora, aquela é professora, minha neta, Zelinda, neta. Ela vai apresentar o colégio para os senhores. Uacu. Essa é a nossa escola, Tupunaiporó, que significa Deus mandou. Aqui nós estudamos dois idiomas, o português e o tupi-guarani, que é o nosso idioma de origem. E agora nós vamos dar as boas-vindas. Tá aí?
vamos apresentar os alunos. Eles vão dizer o nome deles, a idade e o significado do nome. Ah, legal. Tá, tá certo? Nhon. Nhon. Cano com nó, nhon? Bolinho de farinha. Significa bolinho de farinha. Caranhé? 11 anos. Cada certo? Rimba. Cano com nó, rimba? Tamanduá. Caranhé? 11. Cada certo? Anerru. Cano com nó? Lagato. Caranhé? Tá em 13. Cada certo? Wenguiá. Cano com nó? Formiga da cabeça brilhosa. Caranhé? 12. Cada certo? Tuiri. Cano com nó, tuiri? Nambu relógio. Nambu relógio é um pássaro que dá hora. De hora em hora ele canta. Caranhé? 14. Cada certo? Curum? Mirim. Cano com nome, Mirim? Cano com preto. Cano sim, preto. Caranhã? 4. Cano sé? Mirim. Cano com nome, Mirim? Brilho. Brilho. Caranhã? 5. Cano sé? Picó. Cano com nome, picó? Mistura. Caranhã? Aretó tupanopi. Oi, popá, oi, bu. Aretó tupanopi. Oi, popá, oi, bu. No peace.